que muitas vezes não é visível, é por demais, até diria, por vezes demais, quando saem para fora de paredes de coura e entram em contacto com investigadores, com pessoas que estão ligadas, quer à fotografia, quer à investigação, quer à documentação que está aqui neste local, toda a gente diz que este arquivo faz um trabalho que nenhum outro faz. E é, os investigadores conseguem até fazer investigação quando estão ausentes daqui. Porque a doutora Fátima é uma pessoa generosa, põe toda a documentação, chega muitas vezes a fazer procura e pesquisa pelos investigadores, e isto, de certo modo, acaba também por contribuir para a história de Paredes de Coura, porque, no fundo, os documentos que estão aqui, a maior parte deles, se não a totalidade, são memória e são pedaços de nós. Ainda há bocadinho o Sr. Pereira, o antigo Presidente, falava da doação que foi deste espólio, que era do antigo do Sr. Castro, em que o Sr. Delfim fez o contacto com este arquivo para que isto não se perdesse. Porque muitas vezes nós temos muitas das fotografias em casa, às vezes por conforto, por egoísmo, quem fala em fotografia fala noutros documentos, continuam por lá perdidos. E é importante que eles estejam num sítio, e num sítio digno e que cuide deles. Muitas das pessoas são mesmo altruístas, generosas, dão-nos, oferecem. E oferecem não é à Câmara nem ao Presidente, oferecem à própria comunidade, ao próprio Conselho, todo o seu espólio. Há outros que dão a guarda, e mesmo aqueles que deixam à guarda os seus documentos neste arquivo, nós estamos agradecidos. A doutora Fátima tem feito um trabalho com os senhores Presidentes de Junta, com os párocos, no sentido de quê? Vocês nem imaginam tanta documentação que estava perdida em caixas, em baús, em sacristias, em arquivos, em dispensas de juntas que ninguém sabia, estava tudo perdido. E a doutora Fátima, num trabalho de formiguinha, muitas vezes, que eu diria até silencioso, nós hoje temos um dos arquivos mais dinâmicos e um dos espólios mais ricos do Alto Minho. Termino novamente para ser grato às pessoas que nos ajudaram a fazer esta exposição, aos fotógrafos e aos retratistas e a todos os familiares, e depois até para vocês verem, não sei se dá para irmos todos, mas depois da doutora Fátima falar, eu gostaria que vocês fizessem uma pequena visita, muito breve, para verem o sítio onde estão guardados aquilo que eu chamo que é o nosso tesouro e a nossa memória. Acho que em 10 anos realmente temos trabalhado muito com a comunidade de uma maneira muito persistente e claro que há um salto qualitativo em relação à altura em que eu cheguei a esta Câmara, que fica a dizer, o património documental está a desperta, é lacónico, e temos feito esse trabalho de valorizar, de preservar, portanto, grandes ações de preservação documental e, por outro lado, aquilo que diz a comunicação, seja ao utilizador normal, da Câmara, aos serviços da Câmara, seja ao sistema comum, seja aos investigadores, que é uma festa mais específica, portanto, a comunicação. E, por outro lado, por cima da comunicação, também a dinamização. E as audiências, portanto, as comemorações, por exemplo, nós tivemos aqui com a Emanuela, as comemorações do Centro Pai, as comemorações dos 500 anos de Portugal, todos esses grandes acontecimentos servem para projetar o arquivo e para, mais uma vez, ir junto das pessoas, dizendo qual é a nossa missão e, aos poucos, o que é facto é que criamos valor acrescentado. Eu acho que é isso, porque ter só os documentos em si, acho que é pouco, é pobre. Seria um arquivo só para guardar documentos, para estarem em depósitos fechados e mortos. E aqui nós tentamos, com o pouco ou muito que temos, eu acho que o pouco é sempre muito, se nós soubermos olhar para os documentos, porque eles falam muito, podem falar muito, e a fotografia, daí a escolha da fotografia nos 10 anos, é um documento que tem muitos sentidos, tem muitos significados. E, portanto, quando nós olhamos para uma imagem, nós conseguimos ver ali, conforme a pessoa que olha para ela, ver muitas coisas, vemos os sítios onde acontecia, aqui, por exemplo, o Espírito Santo conhece muito, vemos o rio, a ligação ao rio, vemos o Espírito Comunitário.
identificar nas excursões, eu conheci na documentação da Ana Clara, nos dois dias da Ana Clara, um lado mais pitoresco, porque é corense, mais burguesco, que eu também acho muito bonito, ao mesmo tempo as ladradas, os usos e costumes, e portanto só aqui nesta exposição já há um mundo enorme para descobrir. E isto é só um bocadinho, é só uma amostragem, não é? Portanto, haja pessoas que queiram ler estes documentos, que queiram olhar para eles e fazer perguntas e olhar, e até basta uma única fotografia. Há aí uma fotografia que está ali, que é de um casamento em que se vê uma família com potes e depois uma senhora que seria de uma condição diferente a ver o casamento. Só essa fotografia já contou uma história, já é uma antologia. Portanto, aí está toda a sociedade tratada em condição humana. É a condição humana. Não é só a elite. Nós temos realmente os alunos da elite, porque a elite tinha potes, fazia-se fotografar, são alunos muito bonitos. Mas também temos um lado mais popular, o Sr. Vidal e o Sr. Camilo, e portanto, os seus filhos de Castro. Vão ser profissional de alguém que estuda público e dispor, portanto, também trazem isso, esses apontamentos. Tudo isto diz da identidade de Cora. E a identidade de Cora é, no fundo, a identidade de todos os seres humanos, não é só de Cora. É um exemplo de Cora, do distrito, do Alpinim e do mundo. Os coerentes também saíam e as fotografias também mostram isso. Nós temos fotógrafos famosos que fotografaram períodos de Cora e temos pessoas de períodos de Cora que se fotografavam em Braga, em Viana, no Porto, em Tui. Portanto, os coerentes também saíam. Agora aqui, como tínhamos que comunicar, bom, fomos para os que estão de cá ou que têm ligações para Cora. Foi uma opção, mas no álbum seria o álbum que o Dr. Maria de Cabo será reunido, vem cá lá muitos outros fotógrafos conhecidos também que aparecem nas nossas fotografias. Portanto, enaltecer esta obrigação à comunidade, a generosidade das pessoas, porque é sempre um desapossamento, deixar os documentos no arquivo é sempre um desapossamento, e é preciso ter confiança nas pessoas que estão à frente das instituições, na Câmara Municipal, a quem são doados ou a quem portanto, se faz a doação ou a transferência da documentação, e também as pessoas que estão no arquivo municipal. Eu acho sempre que se pode fazer ainda mais e que ainda podemos ter mais um ou outro meio, os meios não são duros. Diz-se na Presidência, se calhar, esta boa vontade das pessoas, que é mais importante. Queria também aqui agradecer à Dra. Joana Rodrigues, que ela não está presente, porque ela trabalhou muito comigo nesta exposição, em nome das crianças que têm tratado, das crianças que têm ao almoço. Portanto, para perceber que quando as coisas aparecem, tem de ser um bom trabalho por trás. Em relação às pessoas, eu só tenho a dizer melhor, tenho uma ótima relação com toda a gente, com as instituições, com os cidadãos do material, aqui, com todos, até esse que acho que é assim que tem que ser, e portanto, só algumas coisas muito boas daqui para a frente, e acho que agora nos 10 anos tentarei melhorar também, portanto, arquivos de peso, que estão aqui no Conselho, ainda agora em toda a comunicação que estava no antigo Hospital da Misericórdia, que era do Centro de Saúde para a Escolha, da Educação de Saúde para a Escolha, que é uma documentação muito bonita, tem muita documentação, falta só assinar o alto de entrega, estamos também a trabalhar nisso, portanto, a todo momento as coisas vão chegar. E lá está, tudo isto diz da memória, da identidade, da informação, é algo que às vezes foi um bocado invisível, não é tão imediato como outras coisas que se fazem, mas é o que fica para um futuro, penso eu, não é? Pronto, é só isso que eu queria dizer, muito obrigada a todos por terem vindo e espero que agora digam às outras pessoas para visitar a exposição e a ver se as escolas também vão. Muito obrigado. Muito obrigado.